até 2020, a Natura vai aumentar de 1.400 para até 12 mil famílias fornecedoras de ativos da biodiversidade brasileira na Amazônia. Vai criar um centro de conhecimento em Manaus, montar um parque industrial em Benevides, no Pará, e incentivar a chegada de novos negócios verdes na região, além de movimentar 1 bilhão de recursos para a implementação do Programa Amazônia. É sobre essa ambiciosa missão que eu converso agora com a líder do Programa Amazônia, Luciana Villanova. Luciana, o que que motivou a Natura a incentivar um programa como esse? Nos últimos anos, o que a gente percebeu é que a Amazônia podia ser muito mais como região do que até a nossa relação que vinha sendo desenvolvida. E mesmo a Natura tinha muito mais a contribuir por tudo que a gente havia acumulado nesses anos de conhecimento. Essa troca precisava ser intensificada. Então, o nosso olhar para a Amazônia mudou nesses últimos 3 anos, em que a gente começou a perceber que nós tínhamos um papel muito importante para ajudar a Amazônia a encontrar caminhos de desenvolvimento sustentável a partir da biodiversidade. E quais serão os passos fundamentais que o programa vai traçar até 2020? Para nós, isso é um investimento de longo prazo, mas começamos agora com um centro de conhecimento em Manaus, que será um escritório onde a gente terá pessoas nessa região coordenando projetos de pesquisa nesta Amazônia, que a gente chama Amazônia Legal Brasileira, e que ao longo dos anos a gente quer trazer expertise, especialistas, cientistas do mundo em todo para ajudar a desenvolver tecnologia de ponta que vai realmente dar uma nova economia para a região. E hoje, quando você fala em pesquisa, é pesquisa na Amazônia, sobre a Amazônia e para a Amazônia. Qual que é a importância de uma abordagem completa como essa? Hoje, o que se diz é que muito do conhecimento da Amazônia, seja a Amazônia brasileira ou latino-americana, está sendo estudado fora da sua região de origem. A gente quer que esse conhecimento, que essa região se transforme num grande vale de conhecimento de biodiversidade e que a Amazônia seja um polo mundial, porque se é lá que está a riqueza, a gente deve levar esse desenvolvimento para a região. Então, não só a Amazônia ser uma fonte de insumo de matéria-prima, mas ela se tornar a região onde o conhecimento é gerado. E como as comunidades fornecedoras serão beneficiadas? Que tipo de incentivo cultural e social será realizado na região? Eles são uma fonte de riqueza, não só por eles estarem nessas regiões, mas também pelo conhecimento tradicional que existe ali. Nós queremos estudar esses saberes humanos, sabe? Entender cada vez mais não só a biologia das plantas e dos ativos dessa tecnologia que pode ser gerada, mas também os saberes humanos. E essas comunidades terão um papel fundamental porque é dali que nascerá a produção sustentável, o manejo da floresta de forma organizada, que trará riqueza e economia, vigor econômico para essas comunidades, para que elas consigam viver, conservar, mas tendo uma vida economicamente e socialmente viável. E é a partir dali que a gente vai formar esses corredores de produção das tecnologias amazônicas. Então, as nossas comunidades têm um papel fundamental. E nós acreditamos que elas são as principais instituições em que a gente quer fortalecer e desenvolver. A gente sabe da importância que essas populações fixadas na floresta cuidam da floresta, preservam e conservam. Então, a importância da gente valorizar esta relação que já existe e fortalecer. E, Luciana, é possível aumentar tanto assim a demanda de ativos da biodiversidade brasileira sem pressionar as reservas amazônicas? Uma das áreas de pesquisa mais importantes que a gente quer investir nos próximos anos é o estudo do manejo agroextrativista. O que significa isso? É como você pode obter da floresta todos os ativos e tecnologias sabendo conservar e preservar os recursos naturais, sem afetar aquela floresta e mantendo, sim, a preservação e a conservação sustentável da produção. E a Natura também deseja incentivar a chegada de novos negócios sustentáveis na região e até promover uma troca de conhecimento entre as empresas. Essa é uma prática um pouco diferente da conhecida competição do mercado, né? Somente a Natura não vai sozinha resolver o desenvolvimento da Amazônia. Muitas outras empresas e mais capital é necessário para que a Amazônia realmente se desenvolva como região e por todo o seu potencial e vocação tecnológica que ela tem a partir da biodiversidade. Então a gente quer trazer assim, empresas que compartilhem das mesmas crenças que a Natura, que acreditem no futuro e que possam criar negócios simbióticos. E qual é o papel das empresas para o desenvolvimento sustentável da região amazônica? Se você tiver só investimento em pesquisa e essa ciência e tecnologia não virar inovação, não virar negócio,
você não consegue criar uma economia favorável, um desenvolvimento econômico. A gente quer aliar isso, claro, desenvolvimento ambiental e social, mas a gente quer atrair empresas que juntam com a gente queiram construir um projeto social, ambiental e econômico para a Amazônia a partir da biodiversidade. Qual é o cenário que a Natura pretende encontrar na Amazônia em 2020? O nosso sonho em 2020 é que a Amazônia tenha se tornado um grande polo mundial de desenvolvimento sustentável a partir da biodiversidade. Então, que a gente consiga integrar o coração verde da floresta, as cidades e a borda devastada de uma forma muito integrada e que essas regiões consigam produzir biodiversidade de forma sustentável. E a partir daí, sim, essas tecnologias possam ter um uso não só cosmético, mas também alimentício, farmacêutico e para outros fins e que essa riqueza toda gere para a região desenvolvimento econômico. Para nós, a Amazônia tem sim todo o potencial de em 2020 ser o grande polo mundial de sustentabilidade e de estudo e desenvolvimento a partir de tecnologias da biodiversidade. Obrigada, Luciana. Você conferiu uma entrevista com Luciana Villanova, líder do programa Amazônia da Natura. Quer saber mais detalhes sobre o modelo de negócio sustentável dessa empresa? Acesse www.naturaecos.com.br. E até o próximo Ecos do Brasil.